E Marisa, me fala de que forma eu posso te ajudar mais? Oi, Tati, Paty, na realidade, me ajudou muito no início lá, né? Assim, porque quando eu descobri, quando eu tive diagnóstico lá no início do ano, foi janeiro, né? Daí tu fica assim, bem perdida, assim, né? Tu fica naquela coisa, ninguém espera. Isso é uma coisa que para todo mundo, né? Aí eu fui assim para a internet e procurei assim, e agora estou com câncer. E assim, e achei exatamente um vídeo teu que era esse título, né? E agora, como é? Estou com câncer, e agora? Daí eu assisti Olha. aquele vídeo, sabe? Foi assim, acho que foi um dia depois, assim, que eu fiquei, né, meio atordoada e fui para a internet, procurei e assisti o teu vídeo. Então, assim, ele foi fundamental para mim naquele momento, assim, para, sabe, para entender um monte de coisa e principalmente para não se revoltar, né, Tati? Entendeu? Que foi a primeira coisa que eu consegui determinar para mim. Eu não, isso é uma coisa que veio e não é um castigo, entendeu? E eu tenho que aceitar, né? Então não se revoltar com a vida, com Deus, com tudo isso, sabe? Então aquele vídeo ali para mim foi assim, sabe, um divisor assim, sabe? Não, é assim, tem que seguir desse jeito. E aí eu tô seguindo desse jeito. Eu trabalho muito a gratidão. É, do todo dia, sabe? De todo dia que eu me levanto, tudo que eu posso fazer, se eu posso tomar banho sozinho, se eu posso comer, se eu sinto o sabor da comida, eu tenho o ato da gratidão. E começou ali, sabe? Assim, Que bom, como tu Marisa. recebe, né? E até a hora da quimio mesmo. E a gente, eu consegui fazer toda a primeira quimio, rezando, sabe? Agradecendo e falando com os meus órgãos, com os meus. Todos os meus órgãos, que todo mundo ia se blindar, que ninguém ia passar mal, né? Que a gente era um presente que a gente estava ganhando para nossa cura, sabe? Mudei toda a ênfase do remédio, entendeu? Então eu acho, e a segunda fez a mesma coisa, então eu acho que alguns efeitos menos que eu estou tendo, claro que é sem a segunda, mas tem gente que já passa mal desde a primeira, né, Paty? E Desde a muito primeira. mal o tratamento É, inteiro, pois porque a é. pessoa vai lutando contra o tratamento. Exato. Então, assim, desde o primeiro eu fui agradecendo e fui falando com todos os meus olhos, fui falando, olha, vai passar, vai só tirar o que não interessa, sabe? Sim. Então, na realidade, os meus efeitos não são tão intensos, entendeu? Muita coisa que as pessoas falam e eu não senti. Isso faz diferença, né, Paty? Quando a gente recebe tudo isso como um presente, como tu sempre disse, né? Desde as nossas reuniões, não pode, né? Acredita que isso veio para te melhorar de vida, né? Para a tua vida, para a tua visão de vida, né? E realmente ele mexe com a gente, né, Paty? Ele muda a tua visão de vida, né? Isso, E assim, perfeito. o mais importante das nossas aulas também é aquela ideia dos três problemas, sabe? Para mim aquilo ali foi, sabe, é meu, é dos outros, e é de Deus, e é de Deus. Porque às vezes a gente tem assim aquela coisa de, sabe, de resolver problema de família, né? Tem uma família com irmãos, problemas que todo mundo tem, né? Aí tu fica sempre trazendo o problema dos outros para ti, né? Não tem que ter, não tem que ser, né? Não tem que ser assim, né? Cada um tem os seus problemas, né, Paty? Se a gente pode ajudar de alguma forma, mas a gente não tem que se sentir, de certa forma, responsável por querer resolver o problema dos outros, né? Porque isso Isso é te. libertador, né, É Marisa? libertador. Isso aí, para mim, assim, ó, nas aulas foi assim, sabe, assim, e é isso aí e o não, né? Porque quando tu abre mão de não querer resolver o problema dos outros, tu diz não, né? Então é outro libertador, né? Verdade, Então, assim, verdade. sabe, para mim, assim, foi um momento foi ótimo ter feito o curso, né? Exatamente na hora que eu descobri, né? Porque me mudou bastante coisa, sabe? A visão das coisas, o posicionamento, né? Que talvez vá me auxiliar no tratamento em si, que está me auxiliando, Não, entendeu? já tá, porque você está tendo pouquíssimos efeitos colaterais da Exato. quimioterapia. Só o fato de você estar mais centrada, né, com menos medo, ansiedade, tudo isso colabora para o seu processo de cura, né? Você Exato. hoje está focada na cura, É, na solução exatamente. e não no problema. É, exatamente. Isso aí faz diferença, né, Paty? Porque se, sei lá, porque mudar todo esse sentimento que tu tem internamente, né? Que tu sabe que uma doença dessa, ela vem e ela te limita em muito dos teus sonhos, né? Da tua continuidade de vida, né? Tu sabe que ela mexe, né?
Então, tu tem que, sabe, virar a tua chavezinha de vida, né? Virar a tua chavezinha de pensamento. Um monte de coisa que tu tem que mexer, né? E, às vezes, uma doença dessa, ela provoca a tua mudança mais radical, né? Tu pode passar uma vida querendo mudar, mas um negócio desse, ele vem e pá, tem que ser agora, né? Não dá para esperar muito. Maravilha. E me fala uma coisa, Marisa. Como é que você ficou sabendo do programa e o que que fez você me dar esse voto de confiança? Porque, assim, aí eu assisti aquele vídeo teu, né? Que tu falava sobre isso. Agora tô com câncer e agora. Era bem o termo que eu botei na internet buscando, veio aquilo. Aí eu comecei a assistir vários vídeos teus. Eu assisti vários, entendeu? Assisti. E aí, num deles, tu falava que tu iria fazer que tu fazia esse acompanhamento, queria iniciar ali, foi março, né? Fevereiro, não me lembro que começou. Uh-huh. E eu estava exatamente na fase do diagnóstico, de procurar uh-huh. médico, aquela coisa. Eu disse, eu vou fazer, porque como tu disseste, a gente fica sem chão, né, Paty? A gente fica assim. A gente fala com o doutor, mas a gente fica assim, sem... Então, o que, que eu achei que o curso ia me dar? E me deu realmente o caminho, entendeu? Assim, ela vai... O trabalho dela é um curso para as pessoas que estão na mesma situação que eu, né? Que são pessoas diferentes, né? Não é um curso para qualquer um, não é um coaching normal, né? São pessoas que estão portadoras de uma doença. Pode não ser a mesma de todos, mas é todo mundo naquela vibe ali, né? Então, uhum. eu acho que vai me ajudar a trilhar esse caminho, pelo menos com uma orientação, entendeu? E foi nisso, eu assisti vários dias, gostei de tudo que tu disseste, que tu dizia, né? Gostei do enfoque que tu tava dando, exatamente o enfoque sempre positivo, né, Paty? De acreditar que aquilo ali veio para tu melhorar, né? Que tu, não assim, derrotista, né? Que ninguém quer isso, né? Porque a pior coisa é no momento desse, trabalhar de uma forma derrotista, né? Que, tu tá... Ou então, como tu dizia, os médicos dizem que é uma sobrevida. Nem me fala uma coisa dessa, né? Depois de câncer, sobrevida, não dá pra pensar nisso. Isso é a pior coisa que pode... Pior palavra que pode usar pra uma pessoa, né? Então, assim, eu assisti vários vídeos teus, assim, meu Deus, nem sei quantos. E aí eu disse, não, eu vou fazer. Quando ela abrir o curso, eu vou fazer, porque vai me dar... E realmente, comecei, foi, pra mim foi bom, sabe? Eu dei um voto de confiança e recomendo, sabe? Me deu os primeiros passos desde o início, entendeu? Então, eu acho que valeu muito a pena para mim, foi muito bom. O encontro com as gurias é muito bom também, né? Assim, porque todo mundo é muito sincero, né? Todo mundo está vivenciando os mesmos problemas. E acho, assim, que o teu trabalho é muito bom. E né? O bom é que as pessoas descobrem e podem fazer isso aí, porque ele muda muito, ele muda o teu tratamento, ele muda a tua visão de vida. Ele te ajuda no autoconhecimento, né? Uhum. Porque o autoconhecimento é a base para tudo, né, Paty? A gente passa uma vida inteira sem se autoconhecer, né? E aí tu tem assim, começa a trabalhar em cima disso, muita coisa melhora para ti. E tem gente, às vezes, que até amigas minhas, Paty, você é coach, por que você não trabalha com outra coisa? Tipo assim, de câncer, né? Ai, você uhum. fica relembrando isso o tempo inteiro, é tão triste e tal. Eu gosto de pensar dessa forma, que para mim foi tão pesado, eu posso transformar em algo mais leve para outras pessoas. Exatamente. Isso me dá um prazer imenso. Você não sabe como eu fiquei feliz com a nossa conversa. É, e principalmente, como eu digo, né, Tati, quando tu fala, é com conhecimento, é diferente do que eu fazer qualquer outro tipo de trabalho com uma pessoa que esteja me orientando e tudo mais, não estou tirando nenhum valor, né? Mas é muito diferente de tu escutar uma pessoa que passou pelo que vai passar, tu tá passando, entendeu? É diferente, o valor é outro, né? Uhum. Então, é claro que eu entendo que tu tá sempre nesse meio, né, falando desse assunto, mas como tu fala de uma forma muito leve, e como tu fala de uma forma positiva, e como tu trabalha no autoconhecimento, as pessoas, às vezes, acho que elas têm a impressão que só fica falando o que, que vai acontecer, como é que é, mas não é, né? Muito pelo contrário, né? Tu coloca que tudo que a gente vai passar tem que ser falado mais leve, mas que tem um futuro e que tu pode pensar, né? Então, é diferente. Né? Mas que quem não faz, né? Quem não acompanha, não tem ideia de como é que é o trabalho, né? É, acha que tu fica falando verdade. A mesma coisa, numa coisa...
Claro que ninguém quer ficar falando sobre câncer, quem quer ficar falando? Ninguém quer ficar falando, mas é diferente, não é falar desse sentido, né? Uhum. É pesado, é difícil. Não, como pode ser mais leve? O enfoque é outro. E eu acho que é o grande qualidade do teu trabalho. Entendeu? O enfoque é leveza. E nos ajuda demais. Para mim ajudou muito, tu sabe. Que bom, eu Marisa. Me sinto muito bem, gostei muito, assim, acho que valeu bastante, sabe? Me deu um norte naquele momento totalmente perdida, né? Tá ótimo, querida. Então Olha, amei falar com você. tá bem. Tá, eu também. E o que você precisar, tô no WhatsApp. Beleza, então. Tá bom? Tá bom, Paty. Tá, muito obrigada. Bom trabalho para ti, que o teu trabalho é maravilhoso. Continue sempre Obrigada, esclarecendo. querida. Obrigada. Beijo. Beijão. Tchau. Tchau.